Alguns processos são vitais para a sobrevivência dos seres vivos e para a transmissão de seus genes às próximas gerações. Ao nosso redor, é comum encontrarmos vários organismos realizando esses processos vitais. Uma ave à procura de alimento. Uma serpente capturando sua presa. Um cachorro respirando. As folhas de uma planta fazendo fotossíntese. Uma árvore dando frutos. Um desses processos é a alimentação. É através dela que os seres vivos extraem as moléculas orgânicas essenciais para a obtenção de energia e para formar seus tecidos e células. A obtenção de energia é possível graças à oxidação das moléculas orgânicas contidas nos alimentos. Essa energia será usada em todos os outros processos vitais do organismo. Outro exemplo de processo vital é a locomoção. Grande parte dos seres vivos sai em busca de alimento e parceiros sexuais e consegue fugir de predadores. Isso seria impossível se não fosse pela capacidade que esses organismos têm de se mover. Seria impossível ainda que os seres vivos conseguissem passar seus genes à geração seguinte sem a capacidade de se reproduzir. Mas e os seres vivos microscópicos? Será que esses pequenos organismos também realizam processos vitais? Se olharmos mais de perto para o mundo em miniatura habitado pelos micro-organismos, veremos que sim. Assim como as aves voam em busca de alimento, os paramécios, protozoários unicelulares, usam o batimento dos minúsculos cílios que recobrem sua membrana plasmática para procurar comida. Fugir de predadores. E encontrar outros paramécios com os quais irão se reproduzir. A locomoção por cílios também é uma característica dos seres microscópicos multicelulares, conhecidos como rotíferos. Eles são animais minúsculos que vivem em lagos, poças d'água, mares e em locais úmidos no ambiente terrestre. E que também podem transitar pelo ambiente aquático usando seus cílios. Mas para os rotíferos, os cílios não servem só como meio de transporte. Eles também funcionam como uma ótima ferramenta para capturar alimento. Os rotíferos se alimentam exatamente como a gente. Ingerem os alimentos pela boca, de onde transitam por outros órgãos do sistema digestório, até que os resíduos não aproveitáveis são expelidos pelo ânus. Apesar do seu pequeno tamanho, os rotíferos possuem um sistema digestório completo. Na dieta dos rotíferos entram bactérias, algas, protozoários e matéria orgânica em decomposição. Nem todos os seres microscópicos possuem sistema digestório. É o caso dos paramécios e de outros organismos unicelulares. Os paramécios se alimentam de bactérias, algas e leveduras por um processo conhecido como fagocitose. Nesse processo, as partículas de alimento são englobadas através da membrana plasmática. Uma vez dentro da célula do paramécio, o alimento é colocado em um vacúolo digestivo, onde será digerido por enzimas. Quando a digestão termina, os resíduos alimentares são jogados para fora da célula.
A maioria dos seres vivos microscópicos, no entanto, não se alimenta. Conhecidos como autótrofos, esses organismos são capazes de utilizar a energia da luz do sol para sintetizar moléculas orgânicas, um processo conhecido como fotossíntese. É o caso das algas e das cianobactérias. As algas realizam a fotossíntese assim como fazem as plantas. Por isso, apresentam clorofila e cloroplastos, que conferem às suas células a cor verde. Não importa por qual caminho os seres vivos obtenham seu alimento, ele deve ser oxidado para liberar energia, que será usada em todas as reações químicas essenciais à manutenção da vida. Entre os micro-organismos, existem os que realizam a fermentação, como alguns fungos. A fermentação envolve a quebra de moléculas orgânicas para a produção de poucas moléculas de ATP, que funcionam como armazenadoras de energia. No entanto, a maioria dos seres vivos microscópicos, assim como nós, realizam a respiração aeróbia. Neste processo, que necessita de oxigênio, as moléculas orgânicas são totalmente oxidadas e são produzidas muitas moléculas de ATP. As moléculas de ATP são essenciais para que os micro-organismos realizem outro processo essencial à manutenção da vida na Terra, a reprodução. Assim como as plantas e os animais, os micro-organismos também precisam se reproduzir. A maioria deles, no entanto, atinge esse objetivo sem a ajuda de parceiros sexuais, através da reprodução assexuada. Os paramécios frequentemente se reproduzem assexuadamente por divisão binária. Para tanto, eles crescem até um tamanho adequado, quando finalmente a célula se divide ao meio, originando dois novos paramécios. A maioria das bactérias, protozoários e algas é capaz de se reproduzir tanto assexuadamente como pela troca de genes entre si. Esta troca é conhecida como reprodução sexuada e é muito comum entre os seres vivos que vemos diariamente. Os paramécios também apresentam essa capacidade. Além de se multiplicarem por divisão binária, podem fazer um tipo de reprodução sexuada conhecida como conjugação. A reprodução sexuada é o que promove a variabilidade genética. E é sobre ela que a seleção natural irá agir, tornando possível a evolução das espécies e de todos os tipos de processos vitais que existem hoje. Como você pode ver, todos os seres vivos, incluindo os organismos microscópicos, precisam realizar processos vitais, não só para se manterem vivos, mas também para garantir a passagem de seus genes às gerações futuras.